E analisamos o novo executivo do governo com a ajuda da politóloga Paula Espírito Santo, que se junta agora a nós através de videochamada. Boa noite, bem-vinda. Ouvimos Marcelo Rebelo de Sousa a pedir a António Costa para não sair a meio da legislatura. Acha que as aspirações de António Costa, as aspirações europeias, vão ter que esperar? Bom, observamos aqui o Presidente da República procurar exercer a sua magistratura de influência. Sabemos que ele tem feito alertas importantes ao longo do seu primeiro mandato e agora deste início do segundo mandato, com bastante veemência e com consequências poderosas para o país. E neste momento, tendo ele a capacidade que tem de racionalizar a política portuguesa e até de antecipar alguma prática e alguma prática da governação, ele sabe que esse seria o pior cenário para o país. O ser uma legislatura incompleta de novo, ou neste caso, não concretizada numa liderança que foi muitíssimo forte e muitíssimo exacerbada, daí que não faria sentido nem para a salubridade da democracia portuguesa, nem sequer para a própria economia e para a política portuguesa e para o quadro internacional na relação que Portugal tem com a Europa e com os restantes países. Daí que não seria o melhor exemplo se António Costa deixasse a meio esta liderança do governo, mas o alerta pode ser indiciador de haver aqui alguma vontade ou de haver esse cenário possível em cima da mesa, senão ele não o teria colocado nestes termos. Daí que é importante sabermos que há realmente esse perigo, e o perigo se avizinhava relativamente a uma maioria absoluta, que seria um poder absoluto, que também foi enunciado pelo Presidente da República. Neste caso, acaba por ficar secundarizado face a esta outra ameaça, que seria a circunstância de podermos não ter um primeiro-ministro durante toda a legislatura. Paula, António O mesmo primeiro-ministro, Costa Pedro. prometeu coragem, ambição. Que mais destaca neste discurso do primeiro-ministro? O primeiro-ministro conseguiu aqui, no fundo, contextualizar todo o seu cenário possível, hipotético, de governação futura, alertando que neste momento estamos a sair de uma pandemia, estamos a entrar numa circunstância de grande seriedade e de conflito que já está a acontecer, mas que pode ser mais amplo do que aquele que nós temos. E lembra também, ele de certa forma também faz aqui o enaltecer dos louros já atingidos, daquilo que já se conseguiu, nomeadamente a diminuição da taxa da pobreza, a concretização de um conjunto de iniciativas do foro laboral e da administração pública. E o que ele nos traz aqui é, no fundo, um cenário que, a manterem-se as circunstâncias atuais, poderá não ser muito auspicioso, mas que, contudo, há um programa que ele também lembra, um programa eleitoral, que deve ser concretizado e que vai ser mantido dentro do possível, dentro daquilo que está estabelecido, havendo já uma reunião um Conselho de Ministros, agora, julgo que amanhã, que poderá já consolidar as aprovar o principais orçamento. decisões. A professora acredita que aqui as questões energéticas e os custos, o aumento de custos, sobretudo nos combustíveis, vai ser aqui um dos maiores desafios desta legislatura? Sim, esse será também um dos elementos que será talvez central agora nas decisões a serem tomadas. Temos aqui um ministro da Economia que vai ter que ser responsável, Fernando Medina, por tomar grandes decisões no plano das finanças e que também será, no fundo, alvo dos principais holofotes no plano da governação, para além da ministra a ministra da Presidência, peço desculpa, Silva, e que serão os dois, os principais, para além dos E restantes, que parecem-lhe as terão pessoas papéis adequadas centrais, para mas esses estes. cargos? Essa também é uma questão importante, porque, de facto, estas duas, a Mariana Vieira da Silva e o ministro Fernando Medina, de facto, são das figuras que têm sido mais contestadas até certo ponto. No caso Mariana Vieira da Silva, por ser a figura
a segunda figura mais importante do governo e por ser uma super-ministra e por ter aqui pastas poderosíssimas dentro da administração pública e também, por exemplo, a pasta que vai ter que trabalhar os fundos do plano de recuperação e resiliência e depois também temos um ministro das Finanças que se percebe que é escolhido também por uma proximidade relativamente à Costa, que perde a Câmara de Lisboa, mas que acaba por ser também uma das, de certa forma, alguma surpresa, dado que tem os seus pergaminhos, tem a sua obra feita, mas haveria certamente outras possibilidades de escolha e esta não seria talvez uma das mais evidentes, dado que perdeu a Câmara, não por muita margem de votos, mas não foi laureado nessa circunstância, daí que não fez o seu mandato, concorreu, não fez o seu mandato, mas será certamente agora uma das figuras centrais do governo e para esta particularidade de estarmos a atravessar uma profunda crise de combustíveis, energética, e que está a trazer custos semanalmente incomportáveis para os portugueses e para todos aqueles que têm que trabalhar e deslocar-se diariamente para os seus empregos por via... Professora, e olharmos aqui, temos 17 ministros e 38 secretários de Estado, ou seja, António Costa prometeu um governo mais curto, mas na prática em que é que se vai traduzir esta diminuição no número de elementos? É verdade, de facto o número de ministros é menor, no entanto o número de secretários de Estado é maior do que na última legislatura, que não se concretizou até ao final, foram 2 anos. Julgo que há aqui uma centralização de áreas importantes dentro daquilo que se consideram ser as prioridades do programa do governo, mas depois há uma polarização e um conjunto de áreas que se tornam mais dinâmicas, motoras, porque no fundo os secretários de Estado vão ter um papel fundamental também na dinamização das várias áreas que lhes competem, daí que nós podemos dizer que se procura aqui um equilíbrio entre a centralização de pastas importantes, que são as pastas ministeriais, onde temos 9 mulheres e 8 homens, mas depois temos um conjunto de pastas diluídas dentro das secretarias de Estado, que são 38, que acabam por trazer aqui também uma máquina pesada, uma carga certamente mais difícil de gestão num plano de organização, que poderá comprometer a eficácia, mas que vamos observar o que é que poderão ser os resultados. Professora Paula Espírito Santo, obrigada pelo seu contributo neste Fala Portugal. Boa noite. Obrigado, boa noite.